Luffy agora? Ah! É Luffy mesmo! Ei, Luffy, aqui! Tem certeza? O povo daqui pode te ouvir também. Luffy, não venha! Ah, mas eu quero que ele salve a gente. Ei, o que é que a gente faz? Sei lá. Fala pra ele que ele pode vir se ele quiser. Bem, tô mandado! A voz vem lá de baixo. É por aqui! Ai, essa não. Eles vieram, toma cuidado! Achei! Peraí, eu já vou tirar vocês daqui. Ah, eu entendi! Isso deve ser feito de Kairosek! Tava esperando vocês. Perdeu, renda-se de uma vez, chapéu de palha. Não estão subestimando a gente, não? Realmente acham que vão pegar a gente só com isso? Já é o suficiente agora? Isso dá na mesma, seu otário. O que vamos fazer agora? Pra começar... Que isso? Ah, que ridículo. A menos que você use um canhão, essas grades não vão quebrar. Que coisa! São bem resistentes. Canhão? Ah, já sei! Sandy! Ei, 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 ei! Pega um negócio que tá aqui no meu bolso. Pega! No seu bolso?